Salve galera do canal, e aí, tudo certo, bacana, certinho? Então galera, eu tô hoje aqui com a galera aqui do canal Família Volkswagen, né? Família VW. É, Família VW. Beleza, certinho? A gente tá aqui na garagem Baielp aqui, que a gente vai fazer o quê? A gente vai mexer nesse ratão aqui, ó. Se liga aí, mano, que bagulho top. Eu tava falando pro dono dele aqui, eu falei, mano, eu sou louco pra ter um ratão também, mano. E logo mais aí. Lógico, se a esposa permitir, né, mano? Aí a gente compra um ratão aí e mexe nele aí. Você é louco, eu acho, mano, top demais, mano. Apesar que eu não tenho nem espaço, mas dá um jeito, né? Tem que dar um jeito aí pra adquirir um, né? Aí eu tava vendo aqui, ó, ele tá com uma altura bem original, assim, vamos dizer, bem alto mesmo, né? Aí eu vou instalar um par de catraca nele aqui, ó. Entendeu? Tá cinco dedos aí fora. Tem umas rodas taludas, mano. Bacana essas rodas aí, né, mano? Aí é que negócio, né? Vocês vão ver aí logo mais durante o vídeo aí como é que vai ficando esse brabo aqui. Aí tá aqui também o Fusca do pai dele, mano. Se liga nesse Fusca aqui, galera. Olha lá. Lembra do Fusca do David, Hot Hats. Aí, se liga aí, David. Que da hora, hein, mano? O bagulho aí. Muito louco, né, mano? Esse verdinho, mano. Esse tipo de verde eu acho fenomenal, mano. Aí tem aquele... os para-choques dele e tal. Mano, é um olho de boi, né? Eu acho, mano, sensacional, mano. Sensacional. Aí tem esse acabamentinho top aqui, né? Ó, tem a luzinha de LED ali na lanterna. E assim vai, né, mano? Aquela lanterninha da seta, né? Bem charmosa mesmo. E é isso aí, mano. Olha lá. Se liga, aquela GoProzinha de respeito, né? Pra gravar os caminhos aí. E é isso aí. Vamos que vamos aí. Beleza? Deixa eu dar continuidade ali nos trabalhos. E tá ali o Brutus ali, ó. Olha lá, se liga aqui que eu andei. Eu acho que vocês viram no vídeo passado aí que eu dei uma pintada nos para-choques aí. E ainda vou estar dando uma melhorada nele aí. Então, galera, tirei a suspensão aqui do Fusca Ratão Vermelho aqui, ó. A suspensão dele aqui é o seguinte, galera. Ele é de bucha. Aí o que acontece? Não é todas, mas algumas delas, ela não vem... simplesmente pulsão, com pulsão aqui, né? Vamos dizer assim, é amassado só o tubo aqui, igual vocês estão vendo aqui, ó. Essa aqui, no caso, ela é soldada aqui nessa parte e na outra parte também do lado de lá. Aí o que que eu faço? Eu venho com a lixadeira e eu faço um xizinho meio que centralizado, entendeu? Tipo assim, você tem que localizar aonde é o meio dessa solda aqui. Entendeu o que acontece? Por quê? Porque você vai vir com a broca mais grossa, que nem aqui no caso aqui, ó. Você vai vir aqui e vai gastar bem essa solda dele, dessa parte de cima aqui. Entendeu? Tanto essa aqui, quanto essa aqui, entendeu? Aí fazendo esse tipo de trabalho aí, vocês vão conseguir liberar a peça de dentro dela aqui, certo? E aqui é que nem o procedimento da outra suspensão, que é só passar a furadeira aqui, ela mais grossa, entendeu? É mais simples esse fato aqui do que esse aqui, beleza? Ó, o Caio Silva aí, ó. Salve, entendeu? Tá ali com o fusquinha dele ali, ó. Vamos ver, não vai pegar agora aí, não? Não vai pegar. Mas eu mostro, tem um cara vendendo um ovo aí na rua aí, mas é assim mesmo, é só ligar a câmera, né? Olha lá, ó, o brabo aí, ó. Top o fusquinha, né, mano? Ali eu vim dirigindo ele no Anchieta. Ali você tá doido, o negócio é outra vida. A galera pergunta demais pra mim se tem como colocar a catraca mexicana numa suspensão que já tinha aquela catraca convencional, aquela catraca antiga. Se tem como substituir essa aqui por aquela da mexicana. Então, galera, dá sim. O que acontece, ó, o que tem que fazer? Vamos supor aqui ainda, essa suspensão aqui, ainda não soltei a catraca aqui. O que que pode fazer aqui para conseguir usar a mesma suspensão? Ela vai estar soldada aqui a catraca, tanto em cima quanto embaixo, né? Aí o que que você tem que fazer? Você tem que tirar a catraca. Como você faz para tirar? Você passa o disco nela, nessa lateral aqui, ó. Você arranca a solda dela aqui. Uma vez que você arrancou a solda dela aqui, aí às vezes, de repente, eu prefiro muito soldar aqui, mas tem gente que não solda, tanto em cima quanto embaixo. Aí corta ela aqui, corta aqui e corta aqui. Tirou essa solda aqui, você vai conseguir tirar a catraca dela aqui. Tirou a catraca, ela vai ficar dessa seguinte forma. Aí o que acontece? Ela estando assim, você coloca todo o parafuso para cima,
entendeu? Você colocou ele todo para cima, não solta o parafuso. Você mantém ele preso nas varetas. Aí o que acontece? Você coloca ele todo para cima e você solda aqui, ó, essa parte aqui, ó, entendeu? Aí o que vai acontecer? Esse disco aqui não vai mover mais, ele vai ficar fixo aqui, como se ele tivesse sido de original. E atrás da suspensão, como tem aqueles furos, né, que a gente faz aqui, só soldar aqui também. Solda aqui, enche ele de solda, enche aqui de solda e já era, tá seguro aí pra pôr pra rodar aí a nova catraca com mexicana, aquela que vai igual a essa aqui, ó. Entendeu? É bem simples, olha lá, aqui tem uma suspensão simples, olha como é que, pra vocês terem uma ideia como é que fica. Entendeu? Então, ou seja, ela vai estar soldada lá direitinho, aquela parte ali. Entendeu? Então vai estar tranquilo, beleza? É isso aí, fica essa dica aí, que dá sim, dá pra colocar a catraca mexicana na onde tem a catraca convencional. Galera, eu fiz aquele furo que eu falei pra vocês aqui, deu certinho. Lógico que ele não vai no lugar certinho mesmo. Aí eu tive que dar uma cavucada tanto pra lá quanto pra cá. E eu consegui liberar aqui. Como saiu a parte aqui, aqui atrás eu fiz o mesmo processo. Entendeu? Então é isso aí. Tá tranquilo aí. Agora eu vou soldar a catraca no lugar aí. Beleza? Ela vai ficar mais ou menos assim. E a vantagem desse tipo de suspensão é o quê? Que a catraca fica pra cima, mano. Olha lá, ó. Essa aqui, quando tiver baixa, ela vai ficar apontando pra cá. A do pivô, não, ela quando baixa, ela baixa e fica aqui de baixo. Aí passa em pedra, raspa em todo lugar, perde. A primeira coisa que perde é a cabeça do parafuso. Essa aqui já não vai ter esses problemas. Ela vai ficar praticamente pra frente aqui e não vai ter esse problema. Entendeu? Então é isso. Eu vou soldar ela aqui. Já dá uma volta aí. Então, galera, soldei a danada aqui. A braba. Olha lá, se liga. Olha lá. Soldei as duas aqui, ó. Vou deixar nessa altura aí. Entendeu? Aí depois o menino lá da família VW, do canal Família VW lá, ele pinta. Não sei se ele vai pintar a suspensão. Entendeu? E é isso aí, ó. Mano, essa máquina de solda aqui, mano, ela é top demais, velho. De verdade mesmo. Salve aí pro meu amigo, o cara antigos aí, o Pedrão. Top demais. Entendeu? Soldinha braba, mano. Olha a solda que eu uso aqui, galera. Essa danada aqui que eu comprei recentemente aí, ó. Entendeu? Ela é uma... é uma transformadora. Uma coisa assim, é. Ela tanto serve pra soldar essas... é, com essas varetas aqui. Ou então eu posso soldar com aquela TIG, né? Que dá pra soldar aço inox, essas paradas aí. Entendeu? Eu uso ela aí. Ela é novinha. Entendeu? Muito top, de verdade mesmo. Aí eu uso aqui um solda aqui, que é boa, mano. Muito top mesmo. Beleza? Então é isso aí. Sei lá de onde saiu esse interruptor aqui, mano. Deve ser do Caio ali. O Caio tá fuçando no fusca dele ali. Mas é isso aí. Deixa eu montar no carro aqui. Tá aí, galera. Terminei aqui o vídeo. O fusca aqui dos meninos da... ó, o carro aí. Dos meninos da família VW, entendeu? Aí, como é que ele ficou aí, ó. Lógico que ele tá descaído, né? Tá pra frente e pra baixo. Aí é isso aí, ó. Ficou bem bacana aí. Tamo com a... esse aqui é aquele Gol do motor de 5 mil reais, galera. Entendeu? Aí tá aí, ó. Ficou bacana, né? E aí, curtiu? Cara, ficou lindo. Ficou legal, né? Aí eu falei pra ele. Se ele quiser, dá pra baixar um pouquinho mais assim, ó. Se quiser, é só baixar aí. Que demorou. Ficou legal. Beleza? Então é isso aí, um ratão top aí. Logo mais, baixa mais essa traseira aqui, aí finaliza. Olha que da hora, galera. Tem um motor 1500 e no dínamo ainda, mano. Dínamo e platinado, entendeu? Top, né, mano? Difícil aí ver, né? Mas é isso aí. Da Old Beetle aí. E é isso aí, se inscreve lá no canal dele, vou deixar na descrição. Família VW, beleza? Quer mandar um salve aí? Dá um salve aí. Um abraço aí pra toda a galera. É isso aí. Firmeza, muito obrigado você que tá assistindo até agora aí. Obrigadão de verdade aí. Do 79, Antigos Outros Clube. É nóis, Fuscão aqui, ó. Ratão, top. Tamo junto na parada, mano. Olha o Brutus aí, ó.